Salve galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio Max. E hoje nesse vídeo eu irei falar para vocês para correrem, porque tem ótima promoção na PlayStation e também tem jogos grátis para sempre, para todos vocês aí do PlayStation 5 e PlayStation 4. Então se você curte esse conteúdo e não quer perder os próximos vídeos, te convido a participar do nosso canal, a se inscrever no botão aqui embaixo, ativar o sininho de notificação e deixar claro o seu excelente gostei, que nos ajuda demais. E antes de começar, se liga nessas informações bacanas para vocês. E aí, já conhece a nossa loja parceira aqui do canal, Mercúrio Games Store? Saiba mais, a loja está oferecendo um mês de God of War Ragnarok de graça, é isso mesmo. Você vai poder jogar o God of War na faixa. E para poder participar dessa campanha que será realizada em dezembro, siga as informações no primeiro comentário fixado. E aproveita também e dá uma olhada lá na nossa loja, onde você vai encontrar diversos produtos, aluguéis de jogos, assinaturas, camisetas, canecas gamers, muito conteúdo para você. Então não perca e aproveita. E começando o vídeo falando de jogo grátis para sempre, free to play aí, novo jogo grátis que chegará dia 6 de dezembro, faltando poucos dias aí para o seu lançamento. Esse jogo aí, galera, que vocês estão vendo na tela, é o Sky, Filhos da Luz, mano. Isso mesmo, esse game aí que foi lançado a início, né, no primeira instância aí para a galera do Android, do celular, né, iOS, Android. E esse jogo, se eu não me engano, tem uns 3 anos atrás aí que ele foi lançado. E agora chegou aí pro Nintendo Switch e também pra galera do PlayStation, tá? Um joguinho aí de MMORPG. Você pode se aventurar aí nesse mundo, né? Muito bacana. Eu lembro que quando esse jogo foi lançado, eu cheguei a jogar, testar ele no meu celular. E eu achei bacaninha. E agora que chegar nos consoles, mano, vai ser interessante. Então assim, tudo indica que esse jogo chegará, segundo informações do próprio site, informa que chegará dia 6 de dezembro, tá? E aí, assim que tiver liberado 100%, eu vou estar trazendo aqui um vídeo falando para vocês que o jogo já está liberado para vocês poderem fazer o download e se divertir com o game. Mas quero saber na sua opinião, o que vocês acharam desse jogo? Claro, logo de cara, aí vem do trailer, a apresentação deste game, vocês acham o quê? Vocês acharam interessante? Acharam mais ou menos? É o gênero, é o gosto de vocês? Agrada o gosto de vocês esse tipo de jogo? Comentem aqui embaixo. E galera, outro jogo sensacional que chegará aí no início ou no meio de 2023. Não tem uma data específica, mas ele foi dito aí o lançamento para 2023. É o Speedstorms, o jogo feito pela Disney, né? O joguinho esse aí com os personagens da Disney, da Pixels. Muito interessante esse game no formato aí do Mario Kart, Crash Race, Sonic Race. Vai ser bacana se divertir com os carros ali, né, com os cards, com os personagens da Disney, os personagens aí icônicos dos desenhos animados, que nós já se familiarizamos, né, com tanto tempo, né, em anos aí, já gerações, e vai ser bem legal. Acredito que muita gente vai gostar e ele vai chegar na plataforma aí de todas. Acho que a plataforma sendo um jogo free to play, né? Tanto para Nintendo quanto para PlayStation, Xbox. E esse foi um novo trailer que saiu, galera, com anúncio dizendo que em 2023 ele chegará para todos. Então, assim, você que tem um console aí do PlayStation 4, Nintendo Switch, como eu falei, Xbox, vocês vão poder baixar no ano que vem, no ano de 2023. Não tem uma data, mas assim que tiver mais informações, numa data específica, eu vou estar trazendo aqui para vocês, informando o dia exato que o jogo será lançado. Então, Speedstorms em 2023. E galera, atualizando rapidinho vocês sobre jogos grátis e por bug, Far Cry 6 está disponível, a trial, já fiz vídeo falando que vocês podem baixar quando quiser o trial do Far Cry 6, tá? Para quem não baixou da outra vez no final de semana e quis fazer aquele bug da versão 1.0, saiba que ainda dá para fazer e agora você pode baixar quando quiser, adiciona na sua biblioteca esse trial, porque a gente não sabe também se uma hora ou outra eles podem tirar o trial, então pelo menos adicione na sua biblioteca, porque caso um dia você tiver interesse de jogar o jogo, você aproveita. E tem vídeo aí, vai aparecer no card aí para vocês assistirem um tutorial que eu explico como fazer direitinho o bug do Far Cry 6 e você conseguir jogar ele completo, dando troféu, tudo mais,
bonitinho, é só assistir o vídeo que tá muito bacana. Atualizando vocês também sobre o FIFA 23, tem muita gente falando aí que jogou na EA Play a avaliação de 10 horas. Porém, galera, eu não joguei a avaliação de 10 horas, tá? Quer dizer, eu joguei, só que eu não finalizei a avaliação de 10 horas. Pra confirmar pra vocês, faltam 5 horas aqui pra dizer se o jogo ainda continua a funcionar. Algumas pessoas aí que assinaram a EA Play disseram que passou pelo horário e continuou jogando o jogo funcionando 100%. Eu não posso confirmar porque ainda tem algumas horas, como vocês viram, então não dá pra garantir. E sobre o FIFA 20, sobre o Fórmula 1 22, que muita gente perguntando aí, Mac, já testou o Fórmula 1 22? Tá funcionando ainda? O pessoal que eu comentei dizendo, né, que esse jogo foi dado no final de semana, esse jogo é o seguinte, galera. Ele apresenta aqui que não tem nenhuma data de vinculação com a assinatura, porém o meu período de assinatura da EA Play vai terminar no dia 6. Então quando eu terminar a minha assinatura, o meu plano, no dia 7 eu retorno trazendo um vídeo para atualizar vocês se o Fórmula 1 2022 ainda está por bugs, ou seja, se ele continua funcionando, mesmo não aparecendo o data, tá? Mas já de antemão, informando vocês, alguns inscritos do canal já comentaram dizendo que terminou a sua assinatura e o jogo parou de funcionar. Então eu só vou testar no dia 7 e aí eu confirmo com vocês aqui no canal, tá legal? E galera, o jogo que está de graça aí por tempo limitado é o Rainbow Six Siege, tá? Você pode estar baixando a demo aí e estar jogando, se eu não me engano, até o dia 8 de dezembro esse jogo vai estar liberado, até o dia 6, alguma coisa assim. Então aproveita, pega a demo e assim que terminar o prazo ali, o período de tempo gratuito, né? Eu vou estar trazendo, ou seja, um vídeo, uma live lá no canal Max Gameplay, ou que seja aqui também, dizendo pra vocês se o jogo continua funcionando. Ou seja, a hora da verdade ali mostrando, ó, acabou o final de semana, galera, o jogo parou de funcionar mesmo, tá funcionando? Então é uma tendência, né? Todo mundo que já faz parte aqui do canal já sabe que eu sempre trago conteúdo dizendo, confirmando, porque é uma tendência que há jogos que ficam no final de semana e acaba ficando de graça para sempre por alguma falha no sistema, por algum motivo a gente desconhece, mas já aconteceu. Então eu vou estar trazendo para vocês, atualizando se o jogo vai continuar funcionando sim ou não, tá legal? Fazendo o teste. E antes de finalizar o vídeo, eu tenho que falar para vocês das ofertas que está tendo no PlayStation. São ofertas aí limitadas com ótimos preços, claro. Cada jogo ali é pro seu gosto. Então assim, tem uma galera que vai gostar, tem uma galera que não vai. Então vou estar mostrando para vocês as ofertas que está disponível, tá? Ofertas de fim de ano, economize até 80% de desconto, termina em 21/12. Eu não tinha falado nessa oferta. E PlayStation Indies também, economize até 75%, termina no dia 22 também do 12, tá? 21/12, né? 21 de dezembro desse mês. E aqui a promoção da semana termina aí dia 21, né? 21/12, essa daqui economiza até 40%. Na verdade, isso aqui não é a promoção da semana, é a promoção aí que tá liberado, é a versão Ultimate para o PS4, PS5 do FIFA 23, a versão completa. Lembrando que o FIFA 23 é o atual FIFA, né, no momento. E eu testei, eu gostei bastante. A galera aqui também, onde eu moro aqui, o pessoal que joga também. Um abraço aí pro Japa, pro João, né, pra galera aí, pro Naiton, pra todo mundo aí que joga. Tamo junto, certo, mano? Então tá aqui, ó, oferta de fim de ano, essa especificamente que eu não tinha falado. Vou colocar aqui adicionar filtro, tipo de conteúdo, jogos, são 312 na categoria. Vou colocar aqui, ó, preço do menor ao maior, tá? Vou dar uma olhada por cima, tá, galera? Então aqui, como vocês podem ver, ó, isso daqui é um bug visual, tá? O jogo aqui não é a versão completa, é a versão trial do jogo, tá? Então pra vocês aí que sempre perguntam, pô, Max, e tal, é o jogo completo? É a trial do jogo, tá, galera? Então aqui tem alguns jogos, tá? Passando por cima aqui rapidamente para vocês verem, analisarem. Depois eu posso estar trazendo um vídeo com os preços que eu achei mais interessante. Então dá tempo de eu analisar melhor. Aqui, ó, o Batman Arkham, muito bom, R$11,99. Tá? E é isso aí, pessoal. Agora eu irei finalizar mais um vídeo. Agradeço a todos que ficaram comigo do começo ao fim. E se você for novo em nosso canal e curtiu o conteúdo, não saia antes sem se inscrever no botão aqui embaixo. Também ativa o sininho de notificação para que o YouTube sempre entregue quando houver vídeos novos. E deixa aí o seu excelente gostei, que nos ajuda demais. Um forte abraço a todos, um abençoado início de semana. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu e fui!